Os alunos da rede municipal de ensino tiveram uma aula diferente de educação ambiental. A aula foi dada pelos monitores do Programa de Educação Ambiental e Relacionamento com a Comunidade, feito por uma empresa de celulose. Todo o trabalho que a gente tem realizado com a Secretaria de Educação tem implicações na nossa rotina, na vida da cidade. Então, uma criança conscientizada, ela nos ajuda na conscientização com seus pais, com seus familiares e, consequentemente, a cidade melhora, né? É o trabalho de cada um que acaba fazendo a diferença. Então, facilita o trabalho do professor, uma atividade externa como essa também facilita o trabalho do professor, facilita o trabalho da Secretaria de Educação, de Meio Ambiente, enfim, a cidade ganha como um todo, porque a gente está convencido de que a educação ambiental é a saída para o nosso planeta, é a saída para a gente preservar as nossas matas. A gente tem vivido, por exemplo, um período muito seco. São muitas as queimadas na nossa região e, às vezes, por uma situação simples, de uma queima de lixo que, às vezes, a pessoa promove sem ter noção de que aquilo vai provocar um grande incêndio. Uma bituca de cigarro que é lançada sem ter essa consciência de que aquilo pode provocar um grande desastre. A prefeita Ana Karen acompanhou os alunos do nono ano da Escola Municipal Maria Leonor Costa, no Itagaçaba, na visita ao caminhão. Ela aproveitou a oportunidade para falar aos estudantes da importância de se investir em educação e no papel dos alunos como transmissores de conhecimento. A prefeita participou da aula e recebeu dos monitores um pote de mel. Para o secretário de Educação, esse tipo de ação contribui para o município. Suma importância porque dentro das linhas mestras do plano de governo da prefeita Ana Karen, uma das ações era a educação ambiental. E a Secretaria de Meio Ambiente, em parceria com a Secretaria de Educação, tem realizado várias ações, especialmente no que diz respeito à conscientização dos nossos alunos da rede municipal de ensino para a questão ambiental. Então, este projeto que está em Cruzeiro, com a vinda do caminhão, para que os alunos possam conhecer um pouco mais, especialmente sobre a questão da preservação ambiental, ele fortifica, ele fortalece essas ações já previstas no plano de governo. Os alunos aprenderam o processo de fabricação do papel e o que é feito com os resíduos da madeira. Além disso, conheceram os animais nativos da Mata Atlântica que foram trazidos pelos monitores. Eu acho muito interessante porque é uma maneira diferente de se ensinar, né? Sai um pouco do padrão de ficar apenas na sala de aula, que eles podem vivenciar experiências diferentes e aprender bem mais, às vezes, até do que com um livro didático apenas, esse tipo de coisa. Depois da aula, hora de brincadeira. Os monitores e os estudantes fizeram uma dinâmica, se transformando em animais. Os alunos se divertiram aprendendo mais sobre o meio ambiente. Agora eles já sabem o que devem fazer com o que aprenderam. Ah, é legal, porque daí a gente aprende mais como cuidar do meio ambiente e sempre vamos aprendendo mais, né? Ah, eu vou procurar transmitir para meus colegas de escola e para minha família em casa. Ah, é uma aula importante, né? Porque a gente aprende, como nós somos maiores, a gente procura transmitir para as crianças menores da escola.